Nothing more for you. Eu continuo aqui no querido bairro da Cidade Velha, também conhecido como, por mais antigo, como Coab Velha, onde tem história. E quem tem história na Coab Velha é esse baixinho aqui, o grande Fabeco, completando mais um ano de vida, 35 anos, bem vivido, corpinho de 20, ó. 61. Fabeco, parabéns pra você, muita saúde, muita paz. E esse projeto Sem Panelinha, mesmo dia do seu aniversário, é coisa divina, né, Fabeco? Não, o projeto Sem Panelinha, João, é formado 16 diretores, a maioria, tudo morou aqui, e tem 7 pessoas que não moram, mas tudo moramos aqui, todos amigos do bairro, gostamos, e a comunidade que ganha com isso, um grande pacote, sua família, aí nós estamos juntos aí, João. É isso aí, Fabeco. E muita gente de outros bairros vem participar também, que agora o projeto Sem Panelinha não é só do Cidade Verde, não é só da Coab Velha. Agora é de Cuiabá, né? Ah, o projeto cresceu, né, João? O projeto hoje em dia é de Cuiabá, Mato Grosso. Se tiver apoio, alguém dá apoio para nós vamos fazer o projeto na qualquer bairro de Cuiabá também. Parabéns para você, meu irmãozinho. Muita saúde, muita paz. Você já pegou muita gente aqui na Cidade Verde? Ah, já um pouco, né, João? Quem que não pegou, né, João? Mas só aqui na Cidade Verde ou Cuiabá? Cuiabá, né, João? Pagodeiro, desde a época do ponto alto, né, João? Aqui é pegador, hein? Grande Fabeco, terror das meninas na Cidade Verde. Pra você, tamo junto. Aqui é só camarote. Camarote, os amigos aqui da região. É, cada um, né? Bem dizer camarote, cada um pega a sua mesa, pega a churrasqueira e põe aqui, né, João? Fica à vontade. É isso aí, tem até camarote Sem Panelinha esse ano, né? A gata louca ali. Aí a mulherada sambando. E as meninas aí, passa. A mulherada. Tá arrasante, é o momento do ano. Tudo de bom, ele é maravilhoso. Projeto Sem Panelinha, aniversário do Fabeco, vamos rodar com ele aqui. Sozinho pra te ver, no meu quarto na pior. O que você está achando do projeto Sem Panelinha? Vai, Fabeco. Você com minha amiga no terceiro, o que que você está achando do projeto Sem Panelinha? Projeto lindo, maravilhoso, recebendo todo mundo aqui, ó. Tá de parabéns, mais uma vez. Mais um ano, lindo projeto. Tô com o Franz aqui, minha amiga, vizinha do Novo Terceiro. Vou perguntar pra ela o que ela tá achando do projeto Sem Panelinha. Tô achando maravilhoso, tudo de bom. Fabeco sempre arrasa, um evento gratuito. Um final de semana maravilhoso. Eu tô aqui com o Totti. Vou perguntar pra ele o que que tá achando do evento Sem Panelinha, a sexta edição. Fabequinho, tudo de bom, Fabequinho, certo? Festa igual essa aí é muito difícil, certo? Você é baluarte de conseguir fazer uma festa dessa. Parabéns para você e tamo junto aí ano que vem, com certeza, se Deus quiser, com a vitória do nosso amigo Botelho, 44. Eu levo a minha amiga aqui, ela vai falar sobre o sucesso do Sem Panelinha, sexta edição. Já tá maravilhoso. Eu venho aqui desde a primeira edição. Eu sou de São Paulo, não sou daqui. E eu nunca vi um samba tão bom quanto eu vejo aqui em Mato Grosso. E o Sem Panelinha, essa sexta edição tá maravilhosa. Pra mim, top, top, top. Sempre. Obrigado, obrigado mais uma vez. Ah, sempre. Tamo junto. Vou vir ano que vem de novo. Eu estou com os diretores do projeto aqui também. Pacu é o cara, meu irmão, Sem Panelinha. Pois é, a gente está nessa luta aí desde os 2 meses, né, Fabeco? Preparando tudo. É
muito vídeo no Instagram, no Facebook, preparação para essa transmissão no YouTube, para que fique tudo registrado para a galera ver, poder assistir. Mas é uma satisfação fazer parte dessa diretoria, trabalhar junto com essas pessoas maravilhosas. A gente se reúne, conversa aqui, vai montando o samba, vai tendo ideias. E dá tudo certo quando chega no dia. Maravilhoso. Mais uma vez aqui na roda de samba do Sem Panelinha, sexta edição. Vou falar com o Zezinho, diretor do Sem Panelinha também. O projeto Sem Panelinha, um projeto sem fins lucrativos, que a gente vem já batalhando e lutando durante esses 6 anos. Graças a Deus, a sexta edição, firme e forte, com muita luta, muitos amigos, um samba bom, um samba de família. Graças a Deus, chegamos a esse objetivo. Mais uma vez, estou na roda de samba aqui, do projeto Sem Panelinha. Estou falando com o presidente Joelcio, aqui do Sem Panelinha. João, cara, eu não tenho palavra para te dizer. Você também ajudou a gente nesse projeto, maravilhoso. Você está com a gente desde o começo. Você sabe que eu te amo de coração, João de Oliveira. Então, assim, o projeto está crescendo. Nós estamos crescendo musicalmente. E assim, é um projeto que tem tudo para crescer. É um festival de samba, uma roda de samba livre. E você faz parte dessa história, tá? Amanhã ou depois, de repente a gente não tá aqui mais, mas o Sem Panelinha vai estar aqui, você vai lembrar da gente, onde foi que a gente começou. Muito obrigado, João de Oliveira. Tamo junto. Sem Panelinha.